joguei videogame nisso aqui, ó. Sério? Liguei o Mega Drive. Ah, foi Marcelo, foi que eu nunca ia falar que eu passei um fax, você vai falar que jogou Mega Drive. Aqui, ó, tem tudo. Eu ia falar que o fax não é da minha época. Gabriel mexendo na máquina de escrever. É. Olha o baleiro gigante. Tinha também, né? Ó, põe o carvão aqui dentro, Fecha, fechava, aí esquenta. aí passava... Virou! Eita lasqueira na frente da FIA! Ai! Vamos comer, Gabriel? Pesada pra você. Felipe, ela é pesada pra você. De meia. Aí eu fui virar e escorreguei. Aí comecei a chorar, queixo abriu. Aí eu fui pro médico, fiz uma anestesia, pus o curativo, eu tirei hoje, doeu muito. Tomei 3 pontos. Mas você ficou quietinho pra dar o ponto, né, filho? Só gritava, mas nem se mexia, né? Hã? Tirou nota 10.